Avatar. Vou tentar passar pra gente. Vê o pé de serra. Se escorregar é melhor cair, viu? Aí tem a resposta, né? É melhor calar. Cadê ele? O capacete. Próxima vez a gente trama uma coisa com guidão de moto, bota lá aqui em cima e o cara diz, como é que ele subiu lá em cima com essa moto, né? Show, né, não? Pronto, tá certo. Cordinha, né? Sim, pra pessoa. A pessoa é mais fácil. Só se jogar sem bola. É fácil pra bola. Toda bola. Então, vai lá. Tchau. Tá, que lugar bonito, viu? Vocês estão aqui desde que horas? Isso aí, dona. Sentado ali olhando. Pronto, galera. E aqui está o problema. Foi o fio do miolo da ignição que rompeu.
see me, pull me out of here. Feels like I'm drowning. Invisible. Cause you can see me in the shadows of my fear. Feels like I'm drowning.